Damos a Deus pela família, pelo lar, pelo aniversário da minha mãe, por mal ano de vida, guardando graça, saúde, força da minha caminhada. Jesus, eu apresento nas suas mãos, meu Pai, a todos os fãs que estão presentes. Obrigada, Jesus. Obrigada, Senhor. Obrigada pelas bênçãos que o Senhor tem nos concedido. Obrigada pelas histórias de Jesus. Amém.